sinto-me aqui, meu homem, a falar com os amigos ali. Olha, tu nada, conto aí. Não se vai abrir. Ah, mamãe! Tu não vais te visitar para mim? E tem aqui uma cadeira para te sentar. Oh! Estás a falar do Super Bowl 50? Ai, negão! Negão! Ué! Pois eu uso lá os grandes com o capacete na cabeça e baixo para baixo e viro o cu para cima. Ai, negão! Sim! Olha! Estou sentado aqui a ver umas portuguesas. Sim, pensa que são portuguesas. Não falem muito. Mas não tirem os olhos de cima de mim. Sim, sim. Olha, é que estou a ficar muito nervosa. Sim. Traz-me água. Sim. A ver. Ai, o amor. Thank you.
Esta festa querida, poder sacrificar o que mais gosta da vida. Vivemos com esperanças e nossos corações, e queremos que as crianças sigam as nossas tradições. Para que esta será se torne engraçado, as danças e os bailamos, Paris e Carnaval, e os nossos mascarados o fazem social. Cada casa é uma mesa pronta para receber, a maneira portuguesa só a gente sabe fazer. A linguiça e bifana, arroz doce e queijada, a filhota açoriana, papas grossas e folhadas. Está à espera, quer passar tempo com ela, e a nora desespera, não vou tomar conta dela. Os dois vão combinar um plano de enfermeira, e querem a mandar a vela para a terceira. Era um favor. Olha lá, mamãe! Olha lá, mamãe! Olha lá!
A mãe está aqui! Olha, vai ser! Vai devagarinho, mas vai! A mãe vê! Ai, que estava a ver que não chegava aqui! Chegou! Chegou! Para ali, ainda tem que andar espelhado! Ah, meu filho! Não, pai! Oh, mãe, e aí,
aliás, Manuel. Ora, as lapas, o coixo e a massa se vão. Que eu tudo em São Miguel. Vejo com dúvida.
se escapa algum bloco, a gente se vai a perder. Não. Olha bem, olha, isto aqui é um hostil, um grocery store. Thank you.
consola a comer um pepino. Ha ha!
tantas que... Os cavalos também que fazem as coisas muitas vezes.
duas vezes por mês. Duas vezes por mês? Pois já há antes duas. Ah, mas não há duas que nada. Podes pensar de uma coisa? Sem ser, ainda tinha vindo. Quem é que pode assim com meia gota a cegar? Ah, Manuel. Ah, meu filho. Tu tens que te alimentar, senão ela chupa tudo tonto. Malastar! Oh, mãe!
cabelo à cabeleireiro, com a cabeça rasa de piumbo. E nunca ninguém diz nada. Cheia. Bacana, bacana. Ha ha ha!
Parece vacas secas sem maminha. Thank you.
É ao ver que queres chegar, certeza que vai estar, que é rico ou não. Nas notas da minha voz, deixo um abraço apertado. Ai, já saúde. Adeus e até um dia. E até Deus nos ajuda a ter paz e alegria. Senhora do Cruzar, ao vosso oito dos vocês, aos pais marcas da sua alma, Deus proteja os teus filhos, com paz no coração e na sua alma paixão, para afastar o sereno, ao paz e grande, a Deus afriados e podridos, que os teus caminhos sejam retos, a Deus te e sobrinhos, e lá no fundo, esta vida é uma gelha, e o maior tesouro do mundo é a nossa linda família. Virás com a nossa riqueza, dizendo amizade, senhoras e senhores, lutas do nosso céu, são lá de imensas cores, lindo jardim açoriano, partir a cantar, vamos um pouco mais à frente, mas um dia vamos voltar e abraçar toda esta gente. Adeus, adeus. Este ano já passou. Foi a vontade de Deus que mais uma vez nos juntou. És um encanto. Obrigado pela simpatia. E o divino Espírito Santo fica em vossa companhia.
Viva o pessoal da Artísia! Viva! Mais uma vez! Viva! Mais uma vez! Viva! Muito obrigado, uma boa noite, um feliz carnaval para todos!